Você sabia que já é possível ler mensagens que foram apagadas do WhatsApp? O procedimento é feito por meio deste aplicativo, disponível para celular Android. Se você quiser saber como, dá uma olhadinha. Mas antes, não se esquece de se inscrever no canal do Tec Tudo, ativar o sininho para receber todas as notificações e comentar aqui embaixo o que você achou. Primeiro, instale o app Notification History no seu celular. Ao abrir pela primeira vez, será necessário autorizar o acesso aos seus arquivos. Se você concordar com isso, clique em Permitir. Em seguida, toque em OK para fechar o changelog. Uma mensagem informará que é necessário ativar o acesso às notificações do Android para que o app funcione. Toque em OK para abrir as configurações do Android. Por lá, habilite a opção à direita de Notification History e confirme tocando em Permitir. Quando você perceber que uma mensagem do WhatsApp foi apagada, basta abrir o Notification History e localizar a notificação. Toque sobre ela para ver a mensagem. No caso de áudio, toque sobre mensagem de voz para ouvi-la. Fotos e vídeos, infelizmente, não podem ser recuperados. E aí, gostou da dica? Se quiser saber mais, fica de olho aqui no Tec Tudo.